Olá, eu sou Franz Rezende. Se você está vendo esse vídeo, você adquiriu o nosso curso de azulejista online. Tenho uma grande satisfação em ter você aqui conosco no nosso curso. Neste curso, nós vamos passar os nossos 20 anos de experiência profissional para você se tornar também um grande azulejista. Aqui ao fundo nós temos o assentamento de pisos e revestimentos em uma das nossas obras. E esta obra vai servir de pano de fundo para esse vídeo inaugural do nosso curso. Muitos de vocês devem se perguntar: mas o que faz um azulejista? Que tipo de trabalho ele faz? Que tipo de materiais ele assenta? Quais são as técnicas que são usadas nos diversos tipos de materiais? E muitas outras dúvidas que talvez vocês possam ter. Dentro deste curso, eu prometo para você explicar tudo aquilo que eu faço de uma maneira muito simples e prática, para que você possa fazer na sua casa, caso você esteja adquirindo esse curso para aprender a profissão, para fazer uma reforma na sua própria casa, quer você também tenha adquirido esse curso para ingressar na área e ganhar um pouco mais de conhecimento. Então, esse curso vai servir para você adquirir mais bagagem, mais conhecimento a partir das nossas técnicas e nossas práticas profissionais. Pessoal, a partir de agora, eu vou explicar para vocês um pouquinho do meu trabalho, um pouco o que eu faço, e o que é ser um azulejista profissional. Bem, o azulejista profissional é o profissional encarregado do acabamento de uma casa. Ele começa desde a etapa do piso, do revestimento, passando também por pedras, como granito e mármore, pastilhas de vidro e outros materiais que compõem a gama de materiais de acabamento de uma construção. Cada tipo de material tem uma técnica de execução. Cada tipo de material, ela interage com insumos, como argamassas e rejuntes, e também deve ser levado em consideração antes mesmo do assentamento. Também entre as técnicas de assentamento, nós temos alinhamento, esquadrejamento, aprumagem, nivelamento e outras técnicas que você vai aprender comigo ao longo das nossas videoaulas. Então, pessoal, estou aqui para transferir os meus 20 anos de conhecimento para vocês, para que você também se torne um azulejista profissional. Mas você deve estar se perguntando: como o Franz adquiriu esse conhecimento ao longo do tempo? E como ele vai conseguir transmitir isso para mim? Bom, nada mais justo do que eu contar um pouco da minha história para vocês poderem entender como eu cheguei até aqui, no nosso nível de execução profissional. Bem, como todos sabem, eu não nasci azulejista, mas eu venho de uma família de construtores. Meu pai, meu avô, meus tios, todos eram construtores, todos eles trabalhavam no ramo da construção civil. Logo se tornou muito natural para mim também fazer parte do ramo da família. Comecei a trabalhar com meu pai, meu avô e meus tios por volta dos meus 14 anos. Começamos, na obra como ajudante. Praticamente, pessoal, qualquer tipo de profissão que é passada de pai para filho, como pedreiro, azulejista, pintor, entre outros, começa-se assim, né? A pessoa começa muito jovem, vai aprendendo com os profissionais mais velhos, vai adquirindo cada vez mais experiências, somando as suas próprias experiências, ele se torna um profissional no futuro. Bom, mas começando com meu pai, que é construtor, meu avô e meus tios, nós iniciamos, eu trabalhei com ele pelo menos uns 2 anos. Mas o meu pai, ele tinha um amigo que era azulejista profissional, que prestava serviço para ele. Meu pai é construtor. Então ele pegava a casa desde o térreo até o acabamento. E como a demanda de serviço era grande naquela época, ele empreitava a parte de acabamento para um amigo da família, o Rubens Barbosa. Meu pai se chama José Borges. Estava precisando de um ajudante, perguntou para o meu pai se o meu pai podia me liberar para mim trabalhar com ele. Em troca, ele me ensinaria a profissão que hoje é o ganha-pão da minha família, o meu sustento, que eu tenho muito orgulho, da qual eu quero ensinar para vocês também. Então, comecei a trabalhar com o Rubens, e como o Rubens ele trabalhava apenas com acabamento,
Isso foi me dando cada vez mais condições de ir aprendendo a profissão, me aperfeiçoando, me especializando. Observava muito tudo que ele fazia. Quando tinha dúvidas, perguntava e ele sempre respondia. E quando ele não estava vendo, eu procurava sempre fazer uma coisa ou outra que eu tinha visto ele fazer, eu tentava fazer também. Colocação de rodapé, fazer os recortes do piso. Muitas vezes, sem ele ver, eu comecei a assentar o piso também, em algumas áreas ali, e fui aprendendo assim ao longo do tempo. Passados-se 2 anos, 2 anos e meio mais ou menos, eu senti a necessidade de começar a ter pequenas obras para mim, e foi quando eu consegui então o meu primeiro trabalho e comecei então a reformar a casa da minha amiga Denise. Tudo aconteceu ali, pessoal. Nos primeiros dias, eu vou confessar para vocês, eu suei frio. Porque ter uma pessoa do lado experiente para te auxiliar é uma coisa, quando você assume a responsabilidade é outra bem diferente. Mas com a ajuda de Deus, tudo deu certo. Colocando em prática tudo aquilo que eu tinha aprendido, eu consegui executar o serviço de uma forma que ficou extremamente bem feito. A pessoa, minha amiga, gostou, né, do trabalho. E esse trabalho me deu a confiança e a garantia que eu precisava para continuar na profissão agora sozinho. A partir desse primeiro trabalho, eu comecei a pegar novos trabalhos e fui cada vez mais obtendo conhecimento na minha área de pisos, revestimentos, mármore, granito e entre outros. Mas o meu conhecimento não vem apenas da execução dos materiais. Eu tenho um grande conhecimento também da parte teórica desses materiais. Por causa de uma outra etapa da minha vida que eu vou contar para vocês agora.